Meu caneco, a minha amiga Fernanda anda muito estranha comigo. Porque normalmente, quando eu irrito ela desse jeito... Ô, Bobona, você é muito feia, Bobona. Ela costuma ficar muito brava. Ai, meu Deus do céu, me desculpa, não faz isso não. Volta aqui. Também eu vou queimar tudo essa porcaria. Toma. Ah, ela tá tacando fogo na minha casa, não acredito nisso. Essa casa de noob tem que ser queimada. É, e é isso que acontece normalmente quando eu irrito ela. Ela fica muito brava. Mas hoje é um dia diferente, porque eu vou pedir desculpa por tudo que eu já fiz pra ela. Aliás, eu vou pedir desculpa com essa flor aqui. Ô, Fernanda. Oi, o que que você quer? Me desculpa por ter te irritado todo esse tempo. Ó, aqui tem uma florzinha pra você ficar melhor comigo. Olha só, tá saindo um monte de partícula de coração dela. O que, que será que é isso? Ah, você me deu essa flor? Nossa, que flor bonita, Xing Lau. Tá bom, tá desculpado. Ah, então tá, né? Tchau, tchau. Bichão, esse gamer de verdade. Só que o mais estranho disso é que depois que eu dei aquela flor pra ela, ela não para mais de me seguir. Olha só isso. Essa é a casinha nova que eu tive que construir depois que aconteceu aquilo ali com a minha antiga. Só que aquela garota acha que eu sou burro, porque eu já percebi que ela tá morando aqui embaixo da minha casa. Olha só isso. Ela fez uma casa todinha embaixo da minha. Ô, garota, eu tô te vendo. Olha só, ela acha que eu não vejo ela. Ela tá morando aqui embaixo da minha casa. Que é isso? E até quando eu tô pegando alguns recursos, como essa madeira. Ô, garota, eu tô te vendo ainda. Ela não para de me vigiar, o que que é isso? Será que eu tô fedido, alguma coisa? Ei, você quer me dar um perfume? O que que é? Eu não tô entendendo. Olha só. Então, já que ela tá decidindo me vigiar por tanto tempo, agora eu que vou ser o espião dela. Ela vai aprender como é que se vigia alguém de verdade. Eu tenho 24 horas pra ficar espionando essa garota. E eu vou morar dentro da casa dela, sem ela me perceber lá. Só que primeiro, eu preciso descobrir onde essa garota mora, pra mim me instalar lá dentro igual ela fez na minha casa. Peraí, ela tá indo pra uma árvore? Parece que ela tá vendo se tem alguém olhando ela. O que que ela vai fazer nessa árvore? Eu não acredito. Tem uma porta secreta. Não. Como assim? Eu acho que ela colocou essa colmeia e aquele pássaro voando ali em cima pra ela identificar qual árvore é a casa dela. Ah, agora ela se ferrou. Eu vou entrar aqui, fechar essa porta e vou descer. Caramba, tomara que ela não me veja. Caraca! Olha o tamanho dessa casa. Pera aí, ela tá aqui? Não. Ela vai acabar me vendo. Vou me esconder aqui na horta dela. Vou fazer um buraco aqui na parede. E agora eu preciso construir o meu quarto secreto aqui dentro. Eu vou vigiar ela, igual ela fez comigo. O que? Ela tá saindo do quarto dela e ela parou na mesa? Tá, é hora perfeita. Enquanto ela tá distraída de costas, eu vou cavar aqui dentro da parede. E eu vou fazer o meu quarto secreto bem aqui. Vai, meu Deus do céu, ela vai acabar me vendo. Pera, o que é isso? Ah, não, quase que ela me viu, meu Deus do céu, velho. Quase fui pego no flagra. E agora eu preciso abrir muito espaço aqui pra mim fazer o meu quartinho. Então depois de muito tempo, eu abri todo esse local. Ai, meu Deus, tomara que eu não tenha feito muito barulho. Pera aí, eu vou dar uma olhada no que ela tá fazendo. Ai, eu preciso mais devagar e... Boa, ela tá dormindo. Eu posso aproveitar pra fazer melhor minha base secreta aqui na casa dela. Outra coisa que eu tenho que fazer é dar um jeito de ficar vigiando ela, sem ela perceber que eu tô aqui. Porque assim, eu vou mostrar pra ela como que vira um espião de verdade. E por isso que eu tenho esse bloco secreto. Basicamente, quando eu coloco ele no chão, ele vai imitar o mesmo bloco de baixo. Porém, quem tá vendo de trás é um bloco de vidro. Olha só, é transparente. Mas pra Fernanda, vai ser só um bloco de pedra. Muito bom. Ai, meu Deus, então enquanto ela tá dormindo, eu tenho que aproveitar pra abrir toda essa parede. Vai rápido, Xing Lau, vai rápido. Eu vou tirar até aqui do chão. Prontinho. Agora, antes que ela acorde, eu vou encher de bloco aqui. Pera aí, eu botei o bloco do lado errado. Assim ela que vai ficar me vendo. Não. Aí, prontinho. Aí, tá ficando muito bom. Então, depois de eu ter feito toda a minha reforma, olha só, ela acordou. Nossa senhora, eu tô conseguindo ver tudo, véi. Já ela, achando que tá tudo muito normal. Essa não, eu deixei um bloco de pedra ali fora sem querer. Parece que ela achou. Ai, tomara que ela não suspeite de nada. Eu acho que ela não suspeitou. Beleza, ela tá indo lá pra cima. Agora eu vou aproveitar pra deixar meu quarto bem mais bonito. A primeira coisa que eu fiz foi substituir todo aquele chão feio. Então depois de eu ter colocado meu chão, eu finalizei as paredes. Eu só não posso trocar essa aqui porque, a Fernanda vai perceber lá daquele lado. Então melhor eu tampar. Outras coisas também são os móveis. Aqui eu vou botar uma mesa onde eu vou jantar. Vou colocar cadeiras. E enquanto a mesa da Fernanda não tem nada, na minha eu vou botar um monte de comidas. Vou botar um bolo, um cupcake, biscoitos. Geleia? O que que é isso aqui? Eu não faço ideia, mas eu só sei que aqui eu vou ter muita comida. Olha só que banquete. E eu vou botar um super sofá bem confortável. Porque desse jeito eu vou poder ficar espionando ela. E vou descobrir por que que ela tá tão estranha comigo. Ai, olha só. Ela voltou pra casa dela. Parece que ela vai sentar na cadeira e assistir um pouco de TV. Mas a TV dela é bem ruinzinha.
Quer saber? Eu acho que eu tô ficando com um pouco de pena dela. Eu vou começar a reformar a casa dela também. Mas tudo isso em segredo. Enquanto ela tá ali distraída, eu vou reformar aquelas paredes. Só que pra mim ir pro outro lado, eu preciso dar um jeito que ela não perceba. Por isso que eu vou botar vários túneis aqui na parede. E esses túneis vão me levar pra aquelas portas. Ela tem uma porta bem aqui no centro e outra porta bem do lado da saída. Então depois de cavar por muito tempo, eu tenho um túnel que sai mais ou menos por aqui. Pera aí, onde que eu tô? Ah, eu tô na mina dela. Olha só. Beleza, isso vai ser muito bom. E agora que ela tá distraída assistindo TV, eu vou pegar esse meu machadinho mágico. Vou clicar nessa ponta e eu preciso correr pra ela não me ver. E vou clicar nessa outra. Em um estalar de dedos. E prontinho, olha só. Caramba, eu gosto muito desse meu machadinho. E cara, eu acho que a Fernanda tá até meio off. Ô, Fernanda. Fernanda. É, eu acho que ela nem tá jogando. A TV tá desligada. Ah, eu vou aproveitar pra modificar bem mais a casa dela. Como vocês podem ver, só de eu ter mudado a parede já ficou muito diferente. Outra coisa que eu tenho que fazer é tirar essa TV velha. Olha só, coitada dela. Ninguém merece essa TVzinha, não. Eu vou aumentar essa mesa e colocar essa super televisão. Pera aí, que faltou um pouco de mesa aqui. Na verdade, eu vou fazer diferente. Eu vou colocar a televisão aqui e vou botar um sofá aqui pra ela assistir. Caramba, ficou muito bom. Agora, minha filha, pera aí, que quando você voltar, você não vai mais estar nessa cadeira velha. Deixa eu quebrar ela. Perfeito. Ai, meu Deus, eu acho que ela já vai voltar. É melhor eu me esconder. Beleza, vamos ver a reação dela. E olha só, parece que ela tá olhando tudo na volta dela. Meu Deus, a minha casa tá muito linda. Quem fez isso? Nossa, olha o tamanho dessa TV. Meu, ela é gigante. Eu só fiz isso porque eu fiquei com um pouco de dó dela, véi. Mas agora eu tenho que me concentrar. Tenho que descobrir por que ela tá me tratando tão bem desse jeito. Ela parou de me bater e fica me seguindo pra todo lugar. Ai, meu Deus, eu não sei o que pode ser isso. Pera aí, parece que ela tá indo minerar. Pera aí, eu falei que eu não ia mais ajudar ela, mas eu tive uma ideia. Eu vou aproveitar que esse meu túnel dá lá na mineração. E olha só, ela tá minerando bastante. Eu vou aproveitar que ela tá de costas e começar a encher esse lugar de diamantes. Meu Deus, ela não pode me ver, tem que ser bem rápido. Vou botar aqui por cima e vou colocar em todos os lugares. Na verdade, vou até fechar ela aqui de diamantes, aí ela não vai me ver. Eu vou lotar isso aqui. Vai, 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 lota, lota, lota. Olha só, ela tá achando todos os diamantes, velho. Eu não acredito, olha a reação dela. O quê? Mas o que é isso? Diamantes? Eu não acredito. Isso aqui não tava aqui antes, eu tenho certeza. Eu já vim procurar aqui. E enquanto ela tá lá pegando todos aqueles diamantes, eu não vou terminar por aqui. Tem muita coisa pra se fazer. Eu sei que eu ia parar, mas não dá, velho. Hoje eu tô caridoso. Na mesa dela, eu vou lotar com essas sobremesas gostosas. Caramba, ficou muito bom. E o que que tem nessa porta? Ah, é uma horta. Mas é uma horta minúscula. Não, não pode ficar desse jeito. Eu tenho que aumentar bem mais. Ah, não, ela tá saindo. Meu Deus, quase que ela me viu. Peraí, ela tá vindo pra cá. Eu tô ouvindo. Não, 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 não. Eu tenho que me esconder. Ah, beleza, tem uma caverna pra cá. Vai, vai, vai. Prontinho. Tá, eu acho que ela não me achou. Ah, que maravilha. Eu preciso tampar também esse meu túnel que dá lá pro meu quartinho, senão ela vai acabar me percebendo aqui. O meu plano é aumentar mais essa plantação. Pra isso eu vou usar meu machado e abrir mais esse espaço. Colocar muita terra e é claro, eu não posso esquecer também de botar água. Então depois de algum tempo, esse foi o resultado. Olha só como ficou bonita essa plantação. Só que como eu não quero que ela tenha tanto trabalho nessa plantação, aqui no meio eu vou botar uma composteira e aqui eu vou botar bastante muda. E é claro, pra ela não ter tanto trabalho plantando, eu vou botar aqui um aldeão. Agora meu filho, vai lá na composteira lá e vira um aldeão plantador. Prontinho! Agora ela tem alguém pra trabalhar por ela aqui. Ai, ai. Ah, meu Deus, ela tá jantando. Ah, peraí. Ah, mas eu acho que ela tá off de volta. Oh, maravilha, isso foi muito bom. Mas foi só agora que eu reparei que aqui no chão tem uma porta. Como assim uma porta? Que é isso? Ah, é uma porta secreta. Onde ela guarda os itens mais preciosos é dentro desse baú. Mas só tem um diamante. Ah, não, velho, coitadinha. Eu vou ter que dar um jeito nisso. Eu tenho acesso ao modo criativo, porque esse servidor é meu. E aqui eu vou pegar um bloco de diamante e vou colocar em todo o espaço aqui do baú. Perfeito. Agora eu vou sair daqui e fechar a porta, como se nada tivesse acontecido. Perfeito, trabalho concluído. Ah, essa não. Agora ela vai acabar comigo, agora ferrou. Você não vai vir jantar comigo, namorado? Namorado? Oh, é claro que não, menina. Oh, não gosto disso não, sai pra lá. Ah, já que você não é meu namorado, você também não vai poder jantar aqui. Vai embora, vai. O quê? Ah, eu não acredito nisso. Então vai ser tudo meu. Eu vou pegar tudo, eu quero esse biscoito, eu quero isso, eu quero... Caramba, eu comi tudo de uma vez só. E foi desse jeito que eu consegui a minha primeira namorada aqui no Minecraft. Se você gostou, não esquece seu like e se inscreva no canal. Muito obrigado por assistir até aqui e tchau!